Eu tive um encontro kármico com um livro, japonês de como produzir sabonetes naturais. Isso eu foi numa livraria, eu entrei numa livraria e assim as livrarias japonesas são assim incríveis. Para mim é um playground, né? É um lugar para você entrar e ficar horas, horas ali. E antigamente era mais ainda, hoje nem tanto. Mas antigamente eu ficava horas na livraria vendo livros de culinária, porque naquela época também eu tinha esse outro interesse, né, da gastronomia. Eu estudei gastronomia no Senac e tudo mais. E quando eu vi esse livro na livraria, que era tipo um livro de receitas de culinária, só que em vez de ser receitas de comida, eram receitas de saboaria, de sabonetes naturais. Eu falei, uau, incrível, né? Porque parece muito fácil. Para mim, sabonete era um negócio que só dava para fazer assim nas fábricas. Era a indústria que fazia sabonete. Nunca imaginei que podia fazer artesanalmente um sabonete, né? Isso nunca tinha chegado essa informação para mim. Então, para mim foi um choque cultural mesmo, e eu fiquei maravilhada porque assim os livros japoneses são muito bem feitos, né? Com fotos lindas e tudo mais. E aí eu simplesmente falei, eu vou comprar esse livro e peguei um outro livro bem parecido com receitas também de saboaria e fui para casa, fiquei devorando aqueles livros. Só que eu, né? Eu estava no Japão. E eu resolvi esperar até eu voltar para o Brasil para começar a fazer, né? Para colocar a mão na massa mesmo. E aí cheguei no Brasil, na mesma semana eu fui comprar os ingredientes, o mínimo dos ingredientes que eu tinha que ter para fazer as receitas que estavam ali, né? Em vez de fazer uma receita que estava no livro, eu fui inventar. Eu fui inventar, porque lá eles ensinavam também como criar uma receita. E aí eu inventei, eu adaptei, vamos dizer assim, né? Uma daquelas receitas e eu produzi o meu primeiro lote de sabonetes naturais e artesanais. Então, aquilo realmente caiu como uma luva, sabe? Na verdade, na minha vida, muitas coisas são assim, né? Eu sou guiada. Tudo que aparece assim, parece que eu estou sendo guiada. Então, isso faz parte da conexão espiritual, né, que a gente tem. E cabe a nós, né, percebermos esses sinais. E quando a gente sente esse tipo de entusiasmo, né, é o que muitas pessoas chamam de chamado, né? Chamado. E aí eu senti esse chamado